Vamos para mais uma aula de matemática. Primeiro, vamos fazer a nossa oração. Muito bem. Bota as mãozinhas assim. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, que a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde e me ilumine. Amém. Boa tarde, coleguinhas. Como vai? A sua companhia nos atrai. Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde, coleguinha, como vai? Boa tarde! Cantamos felizes a canção do dia. Hoje é terça-feira, dia de muita alegria. Muito bem, espero que hoje seja um dia maravilhoso. Na nossa aula de hoje, quem sabe dizer qual é a aula de hoje? Matemática! Muito bem! Matemática! E hoje tia vai apresentar mais dois numerais da família do 10. O primeiro numeral é o 16. E o de baixo é o 17. Vamos aprender como escreve? Para fazer a família do 10, nós vamos precisar de dois numerais. O numeral 1 mais o numeral 6, ó. Tá vendo? Como é que se faz o numeral 7, 17? Eu vou precisar do numeral 1, ó. E o 7? Tia, como faz o 7 e dá uma cortadinha? Tá vendo como é fácil? Agora vamos aprender a contar esses numerais, certo? Vamos lá. Tia vai desenhar aqui bolinhas. Três, quatro, cinco. Tia fez esse conjuntinho de bolinha. Um, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois. Vamos lá contar e vamos ligar para ver se vocês conhecem. Nesse primeiro conjuntinho, tia desenhou quantas bolinhas? Ó, tia vai colocando os numerais, tá certo? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9. E o numeral? 10. O 11, o 12, o 13, o 14, o 15, o 16 e o 17. Eu vou ligar para esse conjunto qual? É esse ou esse? Muito bem, 17. Hoje estamos estudando o 16 e o 17. Vamos lá, vê aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e o 16. Eu vou ligar para qual? O numeral 16. Muito bem. Para a família do 10, são dois numerais. Vamos fazer como é que a gente escreve 16, ó. De novo. O 1 sobe, desce, faz um tracinho. E o 6, ó. De cima e dá a voltinha. Vamos fazer o 17, a mesma coisa. Um vai. E o 7, tia? Parecido com 1. Só que o 7 a gente vai cortar no meio. Gostaram? Vamos fazer a atividade de hoje. Vamos fazer agora a chamada. A tia vai fazer, tá certo? Bernardo Gomes, Eric Vitor, Miguel Michael, Samuel Alves, Maria Eduarda Patrício e Sofia Vitória. Muito bem, vamos fazer a atividade. E beijo, até a próxima aula.